Giovanni Gávio. O homem da tocha hoje tá esperando ali, né? Não pode. Não tem passou não, né? Não, a tocha não veio ainda não. Os patrocinadores, você viu? Coca-Cola, Nissan e o Bradesco. Olha, ele é bonito, né? Muito bonito. Nossa, ele é lindo. É? Tá, o Silvan? O Silvan, hein? Agora vem uma bagunça. Pô, gente, e a tocha? Seu é um bom. Ah, a tocha ali, ó.